boa tarde a todos. Que a paz do nosso Mestre Jesus esteja nos corações e nos lares de todos vocês. Estamos aqui mais uma vez para fazermos juntos o nosso Evangelho no Lar. Então vamos ler a mensagem aqui do livro Minutos de Sabedoria, de Carlos Torres Pastorino. Vamos sortear aqui uma mensagem. A mensagem número 157. Ajude a todos como desejaria ser ajudado. Se tem empregados, saiba compreender suas dificuldades tanto quanto você deseja que eles compreendam as suas. Coloque-se no lugar deles e trate-os como você gostaria de ser tratado se ocupasse a posição deles. Seu empregado é um irmão seu que está iniciando a sua carreira. Ajude-o o mais que puder e não se arrependerá. Nós refletimos. Então, meus irmãos, vamos fazer a nossa prece inicial, fechar os nossos olhos, respirar, imaginar a presença de Jesus pertinho de nós, agradecer inicialmente ao nosso Pai por essa oportunidade de estarmos aqui mais uma vez encarnados no nosso planeta Terra. Agradecer ao nosso Mestre Jesus pelo teu Evangelho de amor que nos ilumina o caminho que nós precisamos seguir. Agradecer a espiritualidade amiga que está sempre junto de nós, nos auxiliando, nos intuindo, vibrando por nós, nos amparando. Pedimos que nos auxilie no estudo desta tarde, para que a gente possa trazer consolo, esperança para todos. Nos abençoe a todos. E que estejam sempre junto de nós. Que assim seja. Então, meus irmãos, vamos ler hoje do Evangelho segundo o Espiritismo, o capítulo 2, Meu Reino Não É Deste Mundo, a lição, o ponto de vista. Certo? Então, vamos lá. A ideia clara e precisa que se faça da vida futura dá uma fé inabalável no porvir. E essa fé tem consequências enormes sobre a moralização dos homens, porque muda completamente o ponto de vista sobre o qual eles encaram a vida terrena. Para quem se coloca pelo pensamento na vida espiritual, que é indefinida, a vida corpórea se torna simples passagem, breve estação num país ingrato. As vicissitudes e tribulações dessa vida não passam de incidentes que eles suportam com paciência, pois sabe que são de curta duração e devem ser seguidos por um estado mais feliz. A morte nada mais terá de assustador, deixa de ser a porta que se abre para o nada para ser a porta da libertação, que faculta ao exilado a entrada numa morada de felicidade e de paz. Sabendo que está num lugar temporário e não definitivo, o homem encara as preocupações da vida com mais indiferença, resultando-lhe daí uma calma de espírito que abranda as suas amarguras. Pelo simples fato de duvidar da vida futura, o homem dirige todos os seus pensamentos para a vida terrestre. Incerto quanto ao futuro, dá tudo ao presente, não entrevendo bens mais preciosos que os da terra. Porta-se qual criança que nada mais vê além de seus brinquedos e de tudo faz para os obter. A perda do menor deles causa-lhe pungente mágoa. Um engano, uma decepção, uma ambição insatisfeita, uma injustiça de que seja vítima, o orgulho, a vaidade feridos, são outros tantos tormentos que transformam sua existência numa angústia perpétua, infringindo-se a si próprio verdadeira tortura de todos os instantes. Sob o ponto de vista da vida terrena, em cujo centro se coloca, tudo assume ao seu redor vastas proporções. O mal que o atinja, como o bem que toque aos outros, adquire aos seus olhos grande importância. Dá-se o mesmo com aquele que se encontra no interior de uma cidade. Tudo lhe parece grande, tanto os homens que ocupam altas posições, como os monumentos. Contudo, se ele subir uma montanha, homens e coisas lhe parecerão bem pequenos. É o que acontece ao que encara a vida terrestre do ponto de vista da vida futura. A humanidade, assim como as estrelas do firmamento, perde-se na imensidade.
Percebe então que grandes e pequenos estão confundidos como formigas sobre um montículo de terra, que proletários e potentados são da mesma estatura, e lamenta que essas criaturas efêmeras que tanto se fatigam para conquistar um lugar que as elevará tão pouco e que por tão pouco tempo conservarão. A importância, pois, dada aos bens terrenos está sempre em razão inversa da fé que se tenha no futuro. Dir-se-ia que se todos pensassem dessa maneira, tudo periclitaria na terra, pois ninguém mais iria ocupar-se com as coisas terrenas. Não, o homem, instintivamente, procura o seu bem-estar, e mesmo estando certo de que só por pouco tempo permanecerá no lugar em que se encontra, ainda assim cuida de estar aí o melhor ou o menos mal que lhe seja possível. Não existe ninguém que, encontrando um espinho debaixo de sua mão, não o retire para não se picar. Ora, o desejo do bem-estar força o homem a tudo melhorar, impelido que é pelo instinto do progresso e da conservação que está nas leis da natureza. Ele, pois, trabalha por necessidade, por gosto e por dever, obedecendo desse modo aos desígnios da providência que o pôs na terra para tal fim. Simplesmente, aquele que considera o futuro não liga ao presente mais do que relativa importância e facilmente se consola dos seus insucessos, pensando no destino que o aguarda. Deus não condena, portanto, os gozos terrenos, mas o abuso desses gozos em detrimento das coisas da terra. É contra tais abusos que previne os que aplicam a si próprio estas palavras de Jesus: Meu reino não é deste mundo. Aquele que se identifica com a vida futura assemelha-se ao rico que perde sem emoção uma pequena soma. Aquele que concentra seus pensamentos na vida terrena assemelha-se ao pobre que perde tudo o que possui e se desespera. Então, meus irmãos, o que nós vamos tirar dessa lição que Jesus, através de Allan Kardec, trouxe, veio nos clarear para nosso entendimento, né? Para nos auxiliar, né? É a importância que nós damos aos bens terrenos. Às vezes nós damos uma grande importância aos bens terrenos e às vezes nós damos pouca importância também aos bens terrenos, à vida terrena. A vida terrena para nós ainda é necessária, que nós somos espíritos imortais, nós fomos criados por Deus. E somos espíritos imortais, não vamos deixar mais de existir. Estamos em evolução, um dia chegaremos a ser espíritos perfeitos. E precisamos do corpo de carne ainda, precisamos da vida terrena para evoluirmos. Porque quando estamos aqui na vida terrena, no planeta Terra, nós almejamos uma vida melhor, nós almejamos um carro, uma casa. Nós almejamos sempre progredir. Então faz parte. Quando nós estamos aqui no planeta Terra, que almejamos algo melhor, nós estamos desenvolvendo a nossa inteligência, nos aperfeiçoando, nós queremos sempre melhorar o nosso bem-estar, certo? Então, mas é necessário que haja esse equilíbrio entre a importância que nós damos ao bem terreno e a nossa fé na vida futura. A nossa fé na vida futura é o entendimento que nós já estamos, já que nós sabemos que existe a vida espiritual, porque nós somos espíritos, nós estamos aqui no planeta Terra só de passagem. Então, que nós sabemos que a nossa vida verdadeira é lá no plano espiritual, mas ainda necessitamos estar aqui encarnados para desenvolvermos a nossa inteligência e as nossas virtudes. Ou seja, desenvolver a nossa sabedoria e o nosso amor. Então, o problema é quando nós fazemos o inverso, damos uma maior importância aos bens terrenos. E a doutrina espírita também nos ajuda que quando nós não conseguimos atingir um objetivo, nós nos deparamos com os nossos insucessos, nós sabendo já da existência da vida futura, nós não nos desequilibramos, nos conformamos com os nossos insucessos, né? Porque
nós passamos de um estado de desequilíbrio para um estado mais equilibrado. Ou seja, a doutrina espírita nos auxilia dessa forma. Bom, eu sei que eu estou aqui só de passagem, então não há por que eu me desesperar. Se eu não conseguir atingir um objetivo, que eu tente de uma outra forma. Mas eu não, nós não, sabendo que a minha vida verdadeira, ela não é aqui. A minha vida verdadeira é no plano espiritual, né? Então, assim, o problema, essa lição veio realmente para aqueles que dão a maior importância aos bens materiais. Porque, assim, ou seja, nós, assim, queremos ter mais, acumulando bens. Aí vem o estresse, vem o medo em querer ter sempre mais, né? Essa lição veio justamente para isso. Allan Kardec disse: opa, não é bem assim, né? Para quê? A vida não vai terminar agora com a morte, a vida continua. Então, para que acumular tantos bens se nós, quando desencarnarmos, quando nós morrermos, nós não vamos levar nada? Então, mudar esse ponto de vista, mudar a direção, não precisa tanto acumular tantos bens. Porque dessa forma a gente está assim, passando por cima do outro, se querendo sempre mais, em detrimento daqueles que têm pouco, né? E a gente está assim, sempre com excessos, né? Então precisamos refletir sobre isso. Essa lição veio justamente para nos para esse desequilíbrio daqueles que têm mais vontade em adquirir muitos bens. Então, a doutrina espírita nos traz isso, nos esclarece isso, como também esse momento que nós estamos vivendo da pandemia, onde nós fomos obrigados a parar mesmo de trabalhar, nós somos obrigados a ficar dentro de nossa casa, a aprender a conviver com os nossos familiares e nos convidando a refletir, né? Será que eu estou fazendo alguma coisa? O que é que aconteceu isso com o nosso planeta? O que é que aconteceu isso com a humanidade, né? Será que eu estou seguindo direitinho? Por que ter tantas coisas na minha vida? Será que eu estou causando algum mal ao meu planeta? Será que eu estou ajudando o meu semelhante como eu devo ajudar, da forma que Jesus nos ensinou? Então, a doutrina espírita nos convida a essa reflexão através dessa lição, como também as coisas da Terra, né? Esses acontecimentos que estão ocorrendo nesse momento. Né? Então, é necessário que a gente dê importância, uma certa importância aos bens terrenos, porque precisamos evoluir, faz parte da nossa evolução, a lei do progresso é uma lei divina, então nós precisamos progredir, então é da vontade de Deus que a gente progrida desenvolvendo a inteligência e as nossas virtudes, né? Mas que a gente não dê também tanta importância, uma importância exagerada em ter, porque a gente sabe que quando a gente desencarna, a gente não leva nada. Nem o nosso corpo nos pertence, fica tudo aqui. Agora, o que nós adquirirmos, a nossa inteligência, nós desenvolvemos a nossa inteligência, as nossas virtudes, isso sim nós levamos, porque isso tudo não se perde, isso tudo fica guardado, armazenado no nosso corpo espiritual. O nosso corpo físico, ele fica, mas o nosso corpo espiritual fica, e com isso vai levando as nossos conhecimentos, as nossas virtudes. Então, para nos ajudar na reflexão de hoje, nós temos também aqui do livro Jesus no Lar, Psicografia de Chico Xavier, ditado pelo Espírito Neo Lúcio, na lição de número 44. A lição do essencial. Aí eu peguei aqui o finalzinho de uma mensagem de Jesus, que ela nos auxilia no entendimento da lição de hoje. Então, o mestre repousou por alguns segundos e acrescentou: a felicidade real não se fundamenta em riquezas transitórias, porque um dia sempre chega em que o homem é constrangido a separar-se dos bens exteriores mais queridos ao coração. Os loucos se apegam a terras e moinhos, moedas e honras, vinhos e prazeres, como se nunca devessem acertar contas com a morte. O espírito prudente, porém, não desconhece que todos os patrimônios do mundo
devem ser usados para nosso enriquecimento na virtude e que as bênçãos mais simples da natureza são as bases de nossa tranquilidade essencial. Então, procuremos, pois, o reino de Deus e sua justiça, tomando a terra, o extremamente necessário à manutenção da vida física, e todas as alegrias ser-nos-ão acrescentadas. Então, que a gente reflita sobre isso e que a gente, será que a gente não está se excedendo nas coisas que nós estamos nos preocupando em ter? Será que a gente não já, o que a gente já tem não é já o estritamente necessário? Será que o supérfluo que nós temos não é o que está faltando na mesa do nosso irmão? Então, que essa lição ela veio nos ajudar a refletir sobre o que é realmente importante para a nossa felicidade, porque o excesso nos traz preocupações, né? É o medo que cresce de ser roubado, né? E são tesouros que a gente não leva. Então, que a gente reflita sobre essa lição, que acho que é de grande importância, porque ela veio justamente no início do Evangelho segundo o Espiritismo, né? Está no segundo capítulo. Então, assim, como que para nos alertar, olha, mude o ponto de vista, nós já somos seres espirituais, nós temos a nossa vida, a verdadeira vida não é aqui, nós somos a nossa vida é no plano espiritual, nós estamos aqui no planeta Terra, que é uma escola, precisamos aprender a evoluir. Então, não se apegue tanto aos bens materiais. É necessário para a gente evoluir, desenvolver inteligência, mas não dê tanta importância, né, nos nossos insucessos, que se equilibre, não se desespere nos insucessos. Não conseguir de uma forma, tente de outra, né? E que se não conseguir de qualquer forma, são aprendizados que a gente precisa desenvolver, que a gente sabe que é necessidade nossa de aprender. Dessa forma, a gente está desenvolvendo em nós as nossas virtudes. Porque Deus está do nosso lado e está sempre junto de nós, nos auxiliando, e a espiritualidade amiga também. Então, a gente agradece por esse ensinamento, né? Que nos dá a direção. Então, vamos agradecer, fazer a nossa prece, agradecer imensamente ao nosso Pai por estes ensinamentos. Agradeço ao nosso Mestre Jesus pelo teu amor, a espiritualidade amiga, e aproveitando sempre nesse momento do nosso Evangelho, que nós estamos emitindo vibrações amorosas, aprendendo os ensinamentos de Jesus, estamos emitindo boas vibrações. Então, que essas nossas vibrações possam ser utilizadas em benefício daqueles nossos irmãos que estão passando por aflições, por aqueles nossos irmãos mais necessitados. E que também chegue até aos nossos familiares, né? Tanto encarnados como os desencarnados. Obrigada por tudo, Mestre Jesus. Nos abençoe a todos. E que a nossa Mãe Maria também esteja sempre junto de nós, envolvendo o nosso planeta Terra com o seu amor de mãe, que todos nós necessitamos. Que assim seja.